Num campo de sol, uma semente de esperança. Mas o perigo rasteja, até que um protetor improvável surge. Não apenas um amigo, mas um guardião. Juntos, eles compartilham o alimento e um laço mais forte que o medo. A verdadeira proteção nasce no coração. Se você gostou, deixe o seu like, subscreva o canal e ajude-nos a crescer.